Salve, rapaziada! Tranquilidade? Aqui quem fala é o Inês, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal! E é o seguinte, mano, no vídeo de hoje, a gente tá aqui no servidor, porque eu não sei se vocês lembram, mas eu tinha feito um dia aí, falar a verdade, um vídeo em um dia também, que eu tava tentando farmar o máximo possível de roupas e de dinheiro pro pessoal que tá entrando na casa, tá ligado? Tanto que eu fiz uma plot e tal, só falando isso, solta a pena aqui do lado. A Mariana ali, ela agora é a Katsuki, bonitinho. Tem uns caras aqui que é o Zumaki, mano, mó confuso, sei lá, velho. Será que esses caras, os caras Zumaki com a roupa da Kat, tá ligado? Galera, só é da Kat quem tá literalmente na Kat, tá ligado? O clã tem que ser a Kat, entendeu? Não é roupa só não, velho. O clã tem que estar a Kat, entendeu? É isso que eu considero a Kat, porque na hora da guerra, não é a roupa que vai te botar num clã. O que vai te botar num clã é o que tá em cima do teu nome aqui, igual esse cara, ó. Na guerra ele vai ser o Uchiha, não é porque ele é o Uchiha e a roupa da Akatsuki que na época ele vai ser, na guerra ele vai ser a Akatsuki, tá ligado? Ele vai ser o Uchiha, ele não vai ser a Akatsuki. Mas enfim, ó, tá aqui a Mariana, o... aliás, ó, tem outro cara que é a Akatsuki. Tá aqui a Mariana minerando, cadê o top line? Top, cadê você? Tô aqui, amigo, onde você tá? Ah, tá, tu tá pulando aqui, igual um maluco, tô aqui, ó. Nossa, e aí, mano, a Mariana, a coisa que ela mais faz é minerar, né, velho? Me deixa quieta. Olha, ela só sabe fazer isso, mano. Oh, esse cara aqui, ai, ó. Sem as coisas, vão sempre inveja. Mano, falando em todas as coisas, vem cá, a gente tem uma surpresa pra você, velho. Você quer vir junto comigo? Vem pra Konoha, dá warp Konoha. Ah, warp Konoha. Vai lá, dá warp Konoha, vamos lá. Brota todo mundo em Konoha aí, vamos todo mundo em Konoha. Vamos lá, top. Ô, eu ajuntei um dinheirinho e farmei também, top, daquilo dos outros, velho. Você quer ver o que eu consegui? O que você conseguiu, amigo? É, mas só dá pra uma pessoa. Ixi, eu quero saber o que é agora, mano. Começou. Mariana, você tá com a fiada 100 já, né? Não. Sua fiada é quanto? Eu não tô com a fiada ainda, não. Tem que comprar. Nossa, mas eu não tinha uma espada fiada 80? Não, mas aquela espada eu gastei com o Pen, lembra? Eu fui fazer o Pen com você ou o top line? É, de verdade. Gastou até do top line. Gastou tudo. Eu não vou de fiada 80 pra matar um Pen. Eu também não, velho. Eu não vou de fiada 80 pra matar um Pen, mas tudo bem. Calma aí, eu tenho um negócio aqui que é uma surpresa. Só que eu não vou conseguir comprar tudo, viu? Então o restante você se vê. Ah, ele tá comprando. Acho que ele tá comprando, velho. Ah, ai, ai, vou ganhar roupinha nova. Eu tô pensando muito em dar pro top line. A roupa do top. O que você tá comprando aí? É, eu tô comprando o kit, o set Akat. Oi, um VIP me deu uns itens, ele pediu pra dar pra você, vou pegar na sua plot. Ah. Mas a fiada. Ah, real! Tá, ô Mariana, agora a gente tem uma plot. Cadê você? Cadê a Mariana? Tá me dando. Ah, tá, vocês estão... Ah, não, tá melhorando não, tá aqui, ó. Ela tá no bagulho de... Tá no bagulho de comprar arma. É, Mariana, aquela espada que eu te dei, ela custa... Ah, 300 mil. Não, 300 não, ela custa 250 mil. E aí, tem a katana também. Não, a katana de afiada assim é 500 mil, que é a que eu tenho, então não tenho o suficiente pra ajudar ela, não. De arma eu não tenho o suficiente. Você não acha que tá na hora de você começar a upar seu status, não? Ah, real, né? Verdade, os TP, né? Vamos derrotar uns bosses hoje, então, o que vocês acham? Antes, eu fecho, hein? Tá, eu também fecho, mas antes vamos fazer o seguinte, então. Vamos lá na minha plot, vamos lá na minha plot. Bora lá. Vem na minha plot, Mariana. Dá o warp e vai em terreno. Vai em terreno aí. Tá. É o que mesmo? É barra PH, né? Pronto, tô aqui já. Demorou. Só você consegue falar forte da sua plot pra Mariana e até você? Eu não sei, velho. Como é que faz pra enviar? Deixa eu ver. Ela consegue ver a cord? Meu é 16 menos 35. Então, aí dá barra P, espaço warp, 16. Mentira. O cara... Mentira. Ah, tá. Nossa, ele deu do kit. Caraca, deixa meu sábio menor bom. Opa, valeu, Hashirama. Caraca, ô, top. Foi ele que eu falei, tentei falar pra você, velho. Sério? O cara descolou pra mim uma fiada 100, velho. É ele que eu tava falando pra Caraca, você. Esse cara é forte, hein, mano. O cara descolou... É o mais forte do servidor, amigão. É ele? É ele. Rigudou e tudo. Caraca, puxa a Mariana. Aproveita que tu tem o negócio aqui. Tem o... Beleza. Tem como puxar. Caraca, mano, ele é o mais forte servidor mesmo, esse cara? Mais forte é ele, velho. Tem tudo esse mano aí. Caraca, ô, ele dropou. Ó, vem cá, cola aí. O que foi que ele te deu? Ele me deu umas afiadas 20, mas eu falei pra essa afiada 100 ele deixar pra dar pra você, entendeu? Ah, tá. Ó, cola aí, vem cá, entra aí. Ó. Todo mundo consegue abrir o baú na minha plot? Não, só eu porque eu sou admin. A Mariana não consegue. Ah, tá, a Mariana consegue. Beleza, então. Então, ó, eu não vou dar uma afiada 100 pra Mariana, já que ela falou que ela gastou a última dela. É. Acho melhor que não. Não quero mais essa merda aí, não. Oxi, cara. Dá uma fiada 5, eu posso dar do kit pra ela. É, o quê? Eu tenho um kit, eu tenho uma fiada 20 aqui, ó. Pega aqui, Mariana. Ah, dá pra ela. Você tem a fiada 20, Mariana? Não, é Kunai a fiada 20. É isso mesmo que eu ia dar. Ah, então beleza. Ó, top. Eu tenho um negócio aqui pra você, então. Pega aqui, ó. O quê? Deixa eu ver. Cadê? Eu vou colocar no baú, tu pega. Deixa eu ver. Aqui. Fechou. Vai lá, pega aí. Tá nesse baú. Mandei. Roupas da Katsuki. Eita, que você tá me batendo?
Qual que é aqui? Ô, oh, Mariano, eu... Caraca, mentira. Ô, oh, Mariano, o cara deu uma roupa pra você. Como assim? É porque eu não vou... Nossa, assim... Eu não vou usar esse aqui porque é de Hokage, tá ligado? Mas eu acho que... É, eu não curto. Eu curto o bagulho da Katsuki. Mesmo do Hokage sendo mais forte, eu curto o bagulho da Katsuki. Tem que lançar uma roupa nova da Katsuki, hein, velho. Ô, Mariano, fica parada. Ó. Eu vou te dropar e você mantém só a bandana de renegado. Aí você vira como se fosse um Hokage renegado. Toma. Pega. Que Hokage renegado, menino? Toma aí. Vai lá. Ué, tu é do Akatsuki que vai usar o bagulho de Hokage? Valeu, Hashirama, muito obrigado, mano. Tipo assim, foi mal porque eu dei pra Mariana, mas é porque ela precisa mais do que eu, velho. Ela é mais noobzinha que eu. Aí, ó, eu tá vendo? Já tinha um desse. Não, mas é proteção 500. Você eu viu, tinha. Não? Proteção 500? Ah, não. Ah, não, tá. Não. É, o seu... é, não, só a roupa é igual o seu. É protection 5, mano. Caraca. É, então. Já sei. Vem o quê? Não, eu não quero fazer você gastar tua roupa, não, pelo amor de Deus. O cara acabou, o Hashirama acabou de arranjar pra gente essa roupa, velho. Ele foi muito gente boa. Tá, ô, top. Depois a gente organiza aqui, mano. O. A espadinha você. Ah, você não pegou, você não precisou ajudar pra ela, velho. Vamos lá então fazer a missão. Eu preciso de farmar TP, né? Pra eu conseguir. Eu tô só farmando dinheiro, velho. Eu tô farmando dinheiro e item. Eu preciso de farmar um pouquinho de TP agora. Qual boss você acha que a gente pode enfrentar? Cara, a gente podia fazer o Pain ou a gente pode fazer um teste aí que tá tendo, entendeu? Como assim? É que ainda não foi liberado pros players, vai ser liberado daqui um dia. Quer fazer ele? Pode ser, vamos lá. Então digita barra warp, galera. Barra warp, tá. E agora? Ele é muito forte, já avisa. Aonde que vai? Então, no barra warp, vocês vêm na primeira vila lá embaixo, a névoa, se não me engano. É a névoa. A névoa, tá. Tô aqui. Isso. Ficou na névoa aí? Ah, pra saber sobre a névoa, ele vai falar coisa da névoa? Sim, só que ainda não está pronto ainda. Ah, tá, beleza. Ah. Isso. Eita, pega. Tá vendo como não tá pronto? Olha como é que tá aqui as coisas aqui, ó. Eu não sei nem onde você tá. Oi? Eu acho que ele tá na nuvem. É, ele tá, ele deve estar na nuvem. Não, estou na névoa, galera. Estou na névoa. Tem certeza? Galera. Tenho certeza absoluta. Tá. Ué, tá eu e a Mariana aqui, não estamos te vendo? A última. Não, já tô lá na frente no bagulho do Hokage. Ah, vem tá. Cá. Cola aí, vem cá, Mariana, me segue. Oxe, Júlio, pra comprar ferramentas. Caraca, cada coisa vai ter os. Ah, entendi. Que da hora. Mas vamos lá. Ainda não tá pronto aqui, entendeu? Mas chega aí. Beleza. Vai estar um pouco quebrado e tal. Ah, eu tô vendo lá em cima. É onde tá um boss lá em cima, lá? É aquilo lá? Isso. Nossa, mas eita. Caraca, tá tudo quebrado. Tem lava tudo aqui. Quebrado, é. Como porque... que eu subo aí? Oi? Gente, tadinho, o menino caiu na lava. Vocês têm que vir dando a volta, vem dando a volta. O coisa me deu uma kunai, não precisa me dar essa kunai não, irmão. Eu já tenho coisa muito boa, não, pega, não dá essas coisas pra mim não. Pega pra você. Dá pra mim não, vem pode dando a volta você. Aí. Pode pegar pra você, pronto. Ele não quer pegar pra ele, beleza. Tá bom então. Vou deixar ele, vou aceitar o presente então, já que é presente. Ele dá pra mim. É a fiada 10. Calma aí, tô dando a volta. Ah, top, se eu conseguisse entrar, deixa eu ver. Aí, pronto, quebrei. Conseguiu aí? Uhum, quebrei aqui. Aí, clica no Ed, no Edão aí. No Ed? É, é o ah, NPC. Tem... Calma, eu tô subindo. Cadê? Mizukage, cara, lá em cima com a Mizukage, velho. Tá, não, é que eu consegui subir até agora. Irá te levar até lá. E derrote Kakuzu. Caraca, como assim? Tá. Ah! Ah, tá, é como se fosse uma missão. Sim, são os bosses daqui, dessa vila, entendeu? Ah, é o Kakuzu. Ah, que da hora. Deixa eu ver. Olha lá, ele tá lá. Deixa eu ir lá, como faz pra mim lá? Não, é só passar aqui na água mesmo, você tá só passar normal aí mesmo? Aí também dá. Eita, a Mariana não tem, não, Mariana? Cadê a Mariana? Tenho permissão. Ah, tá. Ah, não, eu puxo ela aqui. Caraca, meu Deus, ele é forte, hein? Ele é fortão, velho, a gente vai precisar de tudo pra matar ele, velho. É, então, ele é bem forte, hein? Ele é bem... Ah, não. Sério que eu vou gastar minha armadura? Eu não vou esse gastar, não. Esse bolo vai estar disponível pro player em 2 dias, isso aí. Esse aqui tá o quê? Em 2 dias ele vai estar disponível pra todo mundo. Calma aí. Um monte de gente. Eu já vou ativar tudo já, mano. Ativa mesmo, que eu tô sozinho, pelo amor de Deus. Pronto, calma aí. Tô voltando, relaxa. Tô de Sharingan e tudo. Eu vou usar a kunai lá que o mano deu pra mim. Pra comer presente. Como que faz pra usar as coisas? É, dá o barra. Igual barra Sharingan, barra Katsuki. Barra, sei lá, barra Byakugan. Ativei tudo. Caraca, ô top. Que isso, mano? Esse bicho tem 55 mil de vida, mano. Ele é tem... muito, velho. É, sim, é velho. Ele tem muito mais do que o Pain, mano. Nem o Pain tinha tudo isso aqui, velho. Não tinha, velho. O Pain diminui bastante, hein? Nossa. Você quer fazer o Pain? Não. Quero fazer esse aqui. Quantos TP será que ele vai dar? Cara, ele dá 30 mil. 30 mil? Ah, tá suave, então. Tá bom. Faz ele uma vez aí, nós já... Nossa senhora. Ai. Morreu. Legal. Você matou, velho. Eu véio. Te matei? Foi. Nossa. Tá, beleza. Se quiser voltar aqui, foi mal. Meu Deus do céu, mano. Eu dropo teus itens se quiser voltar. Caraca. Vem aí, velho. Meu Deus, vai ficar uma eternidade matando esse bicho, velho. Mas é bem difícil ele, velho. Nem... Nossa, mas o bom é que a gente pode ficar farmando aqui, né? Ele vai spawnar de novo em 10 minutos. Nossa, top.
Calma, vai. Teleporta, vai, teleporta. Segura ele aí, Mariana, vai. Um pouquinho. Pronto, foi. Toma aqui, pega pra você. Pega aí. Você tava sem armadura? Valeu. Tava não. Ué, cadê sua armadura? Acho que a Mariana deve ter pego, mas tá de boa. Não, vai lá. Eu fico de longe batendo se a gente bater aqui, ó. Calma aí que eu vou sair daqui, senão vocês vão me arrebentar no burro também. Fica longe do outro, gente, pelo amor de Deus. É, fica longe, vamos se atacar não, pelo amor de Deus. Boa, top. O próprio cara que fala pra ficar longe, ele fica em cima do bicho. Beleza. Vai, Mariana, fechou. Ai. Boa. Vai, teleporta, calma, vai, vamos, teleporta. Então vai, agora vai, teleporto. Deixa aí. Pronto. Pega os itens. A sua kunai eu não peguei não, viu, dessa vez. Tá de boa. Cadê ele? No, boa. Tá de boa. Caraca. Beleza, gente. Faz vocês, velho. Eu não quero mais, não. Real, acho melhor você nem bater. Two takes, mano. Beleza. Cara, que... O cara ficou maluco. Calma aí. Relaxa, Mariana. Já vou ajudar, já. Ah, eu vou fazer um pouquinho com a espada de 100 aqui, que ela vai dar muito mais dano. Pronto. Vai, vamos lá. Tá vendo? Fazer só um pouquinho com ela. No, de frente da Mariana aqui. É ele sozinho, só esses dois? O quê? A gente consegue solar ele? Ah, vai demorar um tempo, mas a gente consegue. Vamos continuar tentando aqui. Segura ele um pouquinho aí, Mariana. Daqui a pouco eu volto, beleza? Meu Deus. O que foi? Você quer que eu segure esse bicho? É, ué. Calma aí, você aguenta. Vai lá. Segura ele um pouquinho. Só fica clicando. Mas enfim, galera, eu vou deixando o vídeo por aqui. Se tiver gostado, deixa aquele gostezão pra mais. Nós vamos farmar agora aqui esse porcaria desse bichinho aí. Pra gente conseguir pegar bastante TP, tá ligado? Pra eu conseguir evoluir meu rank, porque eu tô num rank muito baixo. Se eu conseguir pegar muito TP, aí eu vou pegar um rank muito alto e vou conseguir fazer parte dos torneios pra virar Kag e essas coisas. Porque senão não vou ter como entrar, né? Eu sou bem forte, mas não tenho nada ainda do meu rank. Então eu vou farmar um pouco esse bicho aqui e vou farmar mais alguns NPCs. Ele tem 50 mil, só que ele vai dar logo 30 mil de TP. E eu vou usar isso tudo já pra conseguir upar meu rank. Mas eu deixando o vídeo por aqui, espero que tenham gostado. Falou, até o próximo vídeo do canal e fui!